cidade que você vai, sempre tem uma galera que curte metal e é pra essas pessoas que a gente vai na cidade. Aqui pra Criciúma eu não tinha ideia de como era a cena, apesar do produtor falar que ele tava com uma expectativa legal, e isso criou uma expectativa legal na gente. E aí quando a gente chegou no show, a gente só confirmou, assim, tipo, a galera legal, a galera cantando som, então é isso que importa em muitas coisas que a gente vai lá. Largou tudo pra fazer a coisa acontecer. Então, quando você faz isso, você espera ter um mínimo de retorno.